Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Reino Big Games falando hoje, trazendo para vocês mais um vídeo de Genshin Impact. Se você tá ansioso assim para pegar Arlequina assim como eu, e sim galera, a personagem mudou. Não me surpreende essa mudança, pois ela tá muito longe, ninguém sabe quando a Arlequina vai vir, tá? Só tem especulação falsa. Se a gente for... A única coisa que a gente tem sobre a Arlequina é que ano que vem. A única coisa, assim, que a gente sabe e que é mais fácil de acontecer é que ela vai ser lançada ano que vem. Até porque ano que vem já tá na porta, né? E é o seguinte, ela mudou. Ela era uma personagem de espada. Era uma espadachim. Agora ela é lanceira, não acha essa mudança ruim, agora ela é uma usuária de lança, e os melhores bonecos usam lança, cara, Rutal, Xiao, Zhongli, ser boneco aí, tudo é de lança, os personagens de lança, Xing Ling, os personagens de lança são quebrados, são roubados, então se ela realmente for de lança, podemos esperar que ela seja uma excelente personagem, e também dá pra perceber que a Mihoi gosta de lanceiro, né? Eu acho que os personagens de armas assim que mais tem são personagens de lança. Aí depois eu acho que é espada, porque os personagens de lança tem a porrada, mano. Praticamente todos os personagens do Genshin é de lança. E não me surpreende essa personagem ser lanceira, porque eu acho que combina com ela. Eu acho que não combinaria com ela seria espadão e arco. Acho que espadão e arco não combina com a Arlequina. Até se ela fosse catalisadora, poderia combinar com ela. E essa notícia aqui, galera, é do Mero, tá? Então não é qualquer leak. É um leak que tem muita credibilidade. Na maioria das vezes, ele acerta tudo. Então esse cara é o Mero, tá? Então podemos afirmar aí que ela é, é uma lanceira, tá? Eu gostei dessa mudança. Lembrando que ela é de Pyro também. Eu vejo muita galera falando que tem alta expectativa da Arlequina superar a Rutal. Espero que supere. Aliás, eu quero ver a comparação do Linei versus a Rutal, pra ver quem é forte, porque cabe essa comparação, porque o Linei tá quebrado. Não saiu o vídeo ainda sobre a comparação dos dois, mas quando sair eu vou trazer pra vocês. E voltando aqui pra Arlequina, a galera tá com essa expectativa da Arlequina ser melhor do que a Rutal. Eu espero que seja, porque a Rutal praticamente é uma boneca filler, não tem graça nenhuma, não tô falando que a boneca é ruim, o tal é poderoso, mas é só isso. Tem nada de relevante nela num Genshin, o design dela não agrada, a história dela é filler. Então assim, a Arlequina não, a Arlequina tem uma parada melhor, mais trabalhada, o design da Arlequina é muito melhor que o da Rutal. Ela tem muito mais profundidade da história, é vilã e tal. A gente vai ver a Arlequina na 4.1, né? Ela não vai ser, ela não foi mostrada na 4.0 e nem vai ser. Ela vai ser mostrada apenas na 4.1, mas não como uma personagem jogável. E sim aparecer ali na história, na 4.1 vai aparecer o orfanato dela, o instituto, né? E aí a gente vai poder ver ela melhor, se realmente ela é uma vilã ou não, ou se ela é tipo um shieldão, né? Se é um agiota safado. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. Eu gostei dessa mudança. Comenta aí se vocês gostaram. Eu acho que fica até mais fácil de buildar ela, porque a gente tem várias lanças fit to play, a gente tem várias lanças 5 estrelas que vai prestar nessa personagem. Então é uma personagem que, digamos que vai ser uma personagem fácil de buildar pela arma dela. Agora, se ela fosse um personagem assim, espadão, o arco seria mais complicado. Apesar que a gente tem vários arcos bons no jogo, mas espadão fit to play nem tanto, né? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!